Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou passar mais uma sequência de exercícios para o abdômen. Então, após a vinheta, vem treinar comigo. Não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Temos vídeo toda terça-feira às 19 horas, intercalando entre dicas de receita fitness e exercícios físicos, fora os shorts que estão aí no canal toda quarta e sexta-feira às 19 horas também. Aguardo vocês no próximo vídeo. Até mais.